E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui pra vocês. Já vai deixando seu like aí, inscrevendo-se no canal que isso vai ajudar demais mesmo. Então é nóis. E galera, como vocês podem ver, né? O frangão, cara, no Life Simulator, beleza? Tô no Life Simulator, galera. Vamos dar um tapa nesse cara aqui pra ver se ele morre ou não. Ih, mataram ele aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, ele matou o cara aqui. Ih, matei ele. Coitadinho dele, cara, deu até dó. Frangão tá bravo, o frangão chegou aqui, galera, querendo seu like. Pra quem não conhece o frangão, aqui é o personagem do meu canal principal, cara. É o personagem fundamental que ele me ameaça todo dia pra vocês deixarem um like. Tô zoando. Mas deixa um like aí, que o frangão gosta disso, ele quer comprar mil com esses likes aí, beleza? Então bora lá, galera, tô falando um pouquinho baixo aqui, não tão alto aí, porque já é quase 2 horas da manhã e isso é meio chato, né? Quando as vizinhanças aí já me chutam um pé na bunda pra rua. Então é melhor evitar isso aí, né, cara? Olha o tanto de gente que tem aqui. E galera, como vocês souberam, né, o Life Simulator acabou atualizando. E eu resolvi trazer pra vocês aqui minha nova ferramenta aqui, que, né, que é uma Torre Eiffel, cara. Não é uma Eiffel não, é basicamente uma torre aí de rádio, sei lá, uma torre de qualquer coisa que vocês quisessem chamar. A torre de pedir poder para Dragon Ball. Aí, manda lá, vai, atira no, sei lá, em tal país. Vamos destruir geral. Olha os caras vindo aqui, ó, maior que ele já, isso aqui, ó. Isso aqui é maior que muita gente aqui dentro desse mapa. E eu vou fazer alguns testes aqui, né, galera? E, cara, tá muito caro pra mim pro estágio 8. Eu vou ter que ralar muito, cara, que estágio 8 é muito caro, gente, pra juntar 1KA, galera. Sabe o que é 1KA? Tá muito hard, porque eu tô gastando e tô comprando aí itens, né, cara? Tô comprando aí mais coisas aí. Que nesse aqui eu comprei, ó, o valor dessa parada aqui que comprei, ó. Só descer aqui um pouquinho. Olha isso, 8, quase 9, 4 trilhões, cara. É tipo isso, imagina só, quase 9. Eu só pego o quê? Cada clique que eu dou, galera, aqui, ó. Eu pego 600 bilhões. E pra muitos aí é que vai achar, nossa, é pouco, né? Porque você tem que juntar 4 trilhões e você só pega de bilhões e não de trilhões. Se eu pegar, sei lá, 400 trilhões aí, que a seria a coisa mais simples do mundo. Só que eu não pego nem um trilhão ainda, entendeu? Com um clique. Mas, cara, galera, isso aqui, ó, 684 bilhões é muita coisa mesmo. É muita coisa de músculo aí. Então eu vou mostrar pra vocês aqui. Equivale, quanto disso aí que eu usei aí, equivale, galera. Quanto que dava pra comprar, o que dava pra comprar com ele. É basicamente, eu vou fazer uma coisa aqui pra vocês, ó. Vamos ver o preço dos estágios aqui, né. Estágio 1, estágio 2, estágio 3, estágio 4, estágio 5, estágio 6, 7 e 8. O 7 aqui, galera, eu comprei por 5 quadrilhões aqui, né, 5.4 quadrilhões. Então é muita coisa, ele dá tipo 19 mil de HP, né, 19k de HP, dá mais damage também. Dá ganhos e também 22 vezes de velocidade, ou seja, muita coisa, galera, é muita velocidade mesmo. Ou seja, o primeiro, galera, ele custa em torno de 2 milhões, pra mim isso aqui não é um problema, 2 milhões pra mim não é problema nenhum. Ó, 150 milhões é barato pra mim, 5 bilhões é pouca coisa pra mim, ó, 125 bilhões é pouca coisa pra mim e 4 bilhões é pouca coisa pra mim. Mas isso aqui também tá é pouca coisa, né, galera? 160 trilhões aí pra mim não é muita coisa difícil conseguir, não. Porque, ó, a cada dois cliques eu já consigo 1 trilhão e pouco aí. 1 trilhão e 400, mais ou menos aí. Por aí. Quase 1 trilhão e 400 aí que eu consigo, cara. Pra você ter ideia. Olha a quantidade aí. Quase 1 trilhão e 400 aí a cada dois cliques, cara. Ou seja, pegar 100 trilhões aqui, pra mim é easy, bro. Easy, bro. Ou seja, galera, com um clique, com apenas um clique aqui de 600... bilhões, eu poderia comprar aqui se eu quisesse, ó. Se pudesse comprar, né, de novo, ou se vocês... Vamos, por exemplo, vocês... É nível 1. E você clicasse um clique de 600 bilhões, você poderia comprar isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, e isto... É, quase isso aqui, galera. Porque isso aqui você teria que dar apenas 4 cliques, né, no caso, pra pegar tudo isso aqui, cara. Que... Não, 4... É quase isso. Uns 6 cliques, mais ou menos, aí você teria que fazer assim, tá vendo, ó? Tô clicando mó rapidão, mas eu quero ter que em pé, tá bom? Aqui, ó, você vai ver que, cara, é muita coisa. Agora, pra mim comprar, galera, a próxima ferramenta minha é 12 quadrilhões. Ou seja, faça a conta aqui comigo, ó. Ó, veja o tanto de coisa que eu vou ter que farmar pra conseguir juntar tudo isso, ó. Não consegui nem 100 trilhões ainda, ó. Nem 100 trilhões eu consegui ainda. Esse servidor tá muito lagado, galera, porque tem muita gente gigantesca, cara. Tá num lagzinho às vezes aí. Mas normal, que é FPS e o servidor lagado, né? Ó o cara me pisando aqui, ó. Desumilde com o frangão, mano. Desumilde com o frangão. Tem coragem, né, de se meter com o frangão. Tem coragem de se meter com frangão. Não é possível que você fez isso aí, não. Ou seja, galera, ó, 600 bilhões é a mesma coisa que isso aqui, ó. Vamos dizer assim. 600 bilhões. Quanto que é 1 bilhão? Vamos colocar o número 1 aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Isso aqui é 1 mil, né? 1000. Agora eu coloco mais 3 aqui. 1 milhão. E agora eu coloco mais 3 aqui. 1 bilhão. Ou seja, 600 bilhões é tipo assim. Eu coloco mais 2 números. Ou seja, aqui eu tenho 100 bilhões.
Entendeu? Ou seja, é muita coisa. Vamos dizer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 números aqui. Se eu colocar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 aqui. 11, 9. Já seria o suficiente aí pra pegar praticamente quase isso. Só que tem que colocar mais um aqui. Pronto. Isso aqui, galera. Isso aqui seria coordenadamente 999 bilhões, ou seja, 1 trilhão, entendeu? É quase isso aqui que eu pego, cara. Quase 12 noves aí. A cada clique. A cada clique eu pego isso, entendeu? É muita coisa, né, gente? Então, é demais, cara. O frangão tá muito forte. E olha só. O que um clique meu é capaz de fazer, galera? Eu vou tirar aqui, ó, o negócio de venda aqui. Vou ativar pra eu poder vender o que eu tenho. E agora... eu vou revelar o meu poder, minha velocidade e tudo mais, beleza? E agora eu vou dar um clique só com isso aqui, galera. Um clique só apenas. Ó, o clique que eu vou dar aqui, galera. Vocês vão ver agora nesse exato momento, ó. Ó, tome. Com apenas um clique, eu fiquei maior e mais forte que todos aqui, cara. Todos. Porque nenhum tem nem 6 de stage. Eu tenho 7 de stage. Ou seja, eu sou mais forte que todo mundo. Agora vamos dar uma treinada aqui só pra vocês verem aqui, ó. Os caras que eram grandão, galera, acabaram saindo do servidor, não sei porquê. Acho que eles estavam com medo de morrer. Ou algo assim parecido. Mas, galera, isso aqui não é nada pra mim mais, ó. Agora eu vou colocar aqui, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso aqui é a quantidade que eu pego a cada clique, praticamente, entendeu? Quase isso. Agora eu vou colocar aqui, sei lá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. 1 bilhão aqui, ó. 1 bilhão, posso fazer esse estrago tudo aqui, galera, ó. Vamos pisar aqui esses caras aqui. Pisamos todo mundo. Pisamos geral. Tá muito legal isso. Alguém me matou? Mais 200 e pouca coisa. Alguém conseguiu me matar? Seriamente? É, tem um cara muito forte aqui, galera. Isso aqui é... Cole, sei lá o que. Deixa eu ver aqui então, né? Ele me matou aí. Conseguiu me matar. Deixa eu ver aqui. Eu vendi, né? Meu poder, quer dizer, também. É, eu vendi todo o meu poder. E o cara me matou. É tipo isso. Caraca, mano. Que vacilão. Vamos treinar um pouquinho aqui que eu vou pegar ele agora, galera. Na porrada, eu tenho que saber onde é que ele tá agora. Deixa eu ver, Cole, sei lá o que. Deixa eu ver quem que tá mais rápido aqui. Tem que saber quem tá bastante rápido. Que treinando ele não tá. Tá com medo de se mostrar porque sabe que eu vou pegar ele quando eu descobrir quem é ele. Deixa eu bloquear isso aqui de venda. Eu vou desativar. Ó, tem o cara chegando aí, se aproximando aqui de mim. Não é esse, né, que esse aqui é modo Hulk só. Coitado. Vamos matar todo mundo, ó, aquele cara ali grandão. Vamos pegar ele também. Pega ele também, está envolvido nisso, né? Está envolvido nisso. Vocês estão envolvidos nisso, ó. Vocês aí mesmo estão envolvidos nisso. Toma aí você também. Eu vou ficar vilão, galera. Eu vou virar vilão agora. Cadê esse cara? Eu quero achar ele. E quando não achar ele, eu vou me aquietar, não. Mas não vou mesmo. Não vou me aquietar. Quero achar esse cara. Cadê ele? Aqui, eu acho que esse aqui, ó. Não. Ele é Hulk, eu acho só, né? Esse é só Hulk mesmo. Quero achar ele. Cadê ele agora? Não sei onde ele tá, galera. Meu Deus do céu, cara. Ali, treinando. Achei. Toma aí, me vinguei. Cole Brock, ó, aí, ó. Consegui matar ele. Me vinguei, galera. Vingança concluída e com muito sucesso aí. Ele é muito mais fraco que eu. Com toda a certeza desse mundo, ele é muito mais fraco que eu. Ele matou porque ele aproveitou, assim, que eu fiquei pequeno, né? Encostei ali, ele foi lá, pô, em mim. Ou eu tava fracão mesmo, não sei se eu tava muito fraco ou não. Mas eu matei ele, vamos ver se ele saiu do servidor. Ó, ele abandonou o servidor, coloquei ele pra correr. Basicamente é isso, galera. Eu conseguiria comprar praticamente 4 coisas aí, ou 5, facilmente aí, galera. Com apenas alguns cliques aí, entendeu? Consegui comprar estágio aí. Ou seja, quase todos os estágios aí. Vamos dizer assim, caraca, velho, tô muito forte mesmo. O estágio mais fraco, né, que o meu, num caso. Cara, tô ganhando é fama por matar os caras. Como assim? Eu não quero ser herói, não. Eu quero virar thug. Eu quero virar vida louca. Tá vendo, ó? Tem que sair matando todo mundo agora. Deixa eu ver aqui, ó. Matei mais um aqui. Vou matar os caras inocentes, que acabou de nascer, ó. 8! 800 e poucos. 900... 4 trilhões eu bato em alguém, galera. Só pra você ter ideia. 904 trilhões eu bato em alguém. 19, né, de coisa, só que eu tô thug ainda. Não tô com, sei lá. Eu tinha 1000 kills, se eu não me engano. Já tinha feito 1000... kills aí, cara, só que, né, eu acabei morrendo porque eu fiquei pequeno e alguém aproveitou pra me matar enquanto eu era pequenininho, mas já era, galera, espero que vocês entendam aí, espero que esse vídeo aí, que o vídeo foi bem simples assim, mas foi legal, espero que vocês tenham achado legal também, porque eu achei bem interessante gravar esse aqui pra vocês, tá bom? Ó, deixa eu bater esse cara aqui, vou meter ele porrada aqui, vou meter ela porrada nele,
Eu vou tentar gravar de dia mesmo pra poder gravar mais animado, né, galera? Pra mim poder exagerar nos gritos aqui. Frangão. Frango gigante. Vocês viram o frangão gigante já, né? Vamos mostrar aqui a verdadeira poder do frangão gigante aqui, maior que todo mundo. Olha a velocidade disso aqui. Olha a velocidade de frangão. Ele chega de um lado a outro do mapa em segundos. Olha esse big frango aqui, cara. Será que dá carne isso aqui pra todo mundo, galera? Ia tirar fome em todo mundo no mundo, né? Mas o frangão falou que ele não quer ser comido, não. Mas então, né, galera, deixa o seu like, não esqueça disso, beleza? Tamo junto. Deixa o like agora, caso você não tenha colocado no início, né, cara? Você tem que assistir o vídeo pra saber se é bom, né? Mas se quiser colocar o like agora, é nóis, beleza? Então, fui, falou, inscreva-se, vamos rumo de 300 mil inscritos. É nóis.